Games de volta, gurizada. Vamos para mais um vídeo da Master League aqui no Xbox 360 no PES 2018. Então, bora para a próxima partida. A gente jogou na última agora. Foi contra o. Acho que foi contra o Mônaco, se não me engano, o clássico, né? Aquele jeito todo errado jogando com controle, com as pilhas acabando. Mas dessa vez eu carreguei as pilhas e não é. Não é pra dar problema nenhum. Essa vez é pra tá bombando as pilhas aqui. Então, vamos que vamos. O Neymar ainda tá lesionado. Então, vamos com o time dessa forma mesmo. Bora então pra partida, gurizada. Paris Saint-Germain, Sparta Moscou. Gurizada, também já quero deixar aqui pra vocês. Falar pra vocês, né, sobre o patch que vocês devem estar perguntando. Quando é que vai sair, mano? Em breve, eu consegui já o patch pro Xbox 360. Porém, eu ainda não fiz o vídeo. Mas em breve eu vou já estar fazendo aí, postando pra vocês, beleza? Então vamos que vamos. É Champions League, é Paris Saint-Germain contra Sparta Moscou. E vamos que vamos, temos que ganhar. Que a outra partida a gente jogou bem mal. Cara, até o controle parece estar melhor agora. Eu acho que a aspira tava bem fraca mesmo, porque, mano, tava horrível. Vamos que vamos, vai Cavani com a bola. Vai Cavani, caralho, mano, não deu, velho. Ih, Cavani, cuzão, quase conseguiu ainda. Vocês podem ver que os estádios estão ainda, aqueles estádios meio que sul-americanos, tudo lá da... Não, time europeu com estádio sul-americano, né, mano? Isso aí eu já quero mudar também. Acredito que com esse patch vai sair esses estádios. Vai ser outros, acredito que vai estar mais arrumado isso aí, digamos assim. Então vamos que vamos. Vamos que vamos, tira daí, bolão, cara, bolão. Verratti, Mbappé, ó pro Cavani. Mbappé, Kanté na verdade, né? Nossa, mano do céu. Toque de bola a gente consegue infiltrar a zaga. Tocou aqui, ali embaixo, Verratti. Caralho, Verratti, não, cara, não, não, não. Marquinhos, bolão, bolão, bolão. Mbappé pro Cavani. Pro Mbappé, voltou pro Cavani. Tentou driblar, não conseguiu. Mbappé lançou o Cavani. Verratti, não tocou de volta, Verratti. Demorou, Verratti. E é o contra-ataque deles, cara. Mas o Kanté recupera, Verratti. Mbappé. Cavani, tamo errando muito. Ô Cavani, tu não tava fazendo isso, cara. Será que a gente vai ter que começar a apelar pros cruzamentos? Apelativos, apelões? Vamos lá, Mbappé. Cavani, vai pra área, vai pra área, vai pra área. Olha, Verratti, Verratti. Não, cara, chuta essa bola, cara. Não. Que dor de cabeça, mano. Aí Cavani toca ali, boa. Começa o segundo tempo. E tem que fazer um gol, cara. Isso aqui é Champions League, pelo amor de Deus. Tô aqui embaixo. Kanté. Cavani. Maxwell. Lá pro Kanté. Que bolão. Kanté cortou. Vai botar por cima. Pra fora. Não acredito que ele errou. Kanté, Kanté, Kanté. Que isso, Kanté. Que isso, Kanté. O Marquinhos recuperou a bola ali. Pro Thiago Silva. Vai lançar ali pro Cavani, mas não deu. Vamos, Verratti. Verratti já recuperou a bola ali. Vai lançar lá pro Thiago Silva. Bateu. Gol! Thiago Silva! Que golaço, meus amigos. Dei até uma conquista ali embaixo, se vocês viram. Atacante fantasma, eu nem lembro, cara. Eu nem lembro se isso aí tinha no play esse troféu de atacante fantasma. Eu não lembro de ter ganhado esse troféu, pelo menos. Mas que golaço aí, ó. Lançamos lá dentro da área pro Thiago Silva. Só tocar a bola lá pra dentro do gol. PSG 1, Sparta Moscou 0. Tira daí, tira daí, tira daí, que é perigoso. Tira daí, que é perigoso, meu Deus, cara. Meu Deus, cara, meu Deus. Eles estão em cima, eles estão em cima. Eles vão querer o empate. É Champions League. Vamos lá, é contra-ataque. Agora é contra-ataque. Vamos, Kanté. Vamos, Kanté. O Kanté, estão abrindo pro Kanté. Lançou ali, bolão pro Mbappé. Mbappé já deu uma gira. Já tocou pra lá. Vem que vem.
Mbappé perdeu, perdeu Mbappé. Jogaram a bola ali na direção da área. Que o cara fez? Não sei. Ah, deu falta, não creio. O último cara tá, passou dos acréscimos, juiz. Já tinha passado. Não, não passou. Tem 30 segundos. 30 segundos eles não vão fazer gol, velho. Eles não fazem gol em 30 segundos. E termina o jogo. Primeira, não. Acho que é a segunda partida da Champions League. E ganhamos a segunda partida. Ou é a terceira já, mano? Não lembro, cara. Porque a gente jogou contra o Real Madrid, empatamos. E eu não lembro de outra partida, mas. Mais uma que a gente ganhou aí, mano. Era. Caralho, mas já é a quarta jornada da Champions League. Então é bem louco, mano. Não sabia. A gente ganhou. Foi quantos jogos? Foi duas vitórias e dois empates. É a quarta partida. Caramba, eu tô rateando aqui, mano. A gente já tinha jogado quatro partidas, então temos mais uma partida da Champions League ali pra ir depois para o mata-mata. Esse é um relatório de desenvolvimento, o Rabiot conseguiu uma habilidade de lençol. Boa, Rabiot. É justo dizer que os gols de Cavani ajudaram esse time muitas vezes, parece que ele recebeu o apelido. A torcida está chamando ele de O Fantasma. Beleza, e agora ele é The Ghost, né, cara? O Fantasma. E a próxima partida agora é contra o Giron da France. The France. Então bora pra mais uma partida. Lembrando, gurizada, esse vídeo eu vou deixar com duas partidas. Uma da Champions League e a outra com a Liga Francesa. Que é essa partida que a gente vai fazer agora. E depois eu deixo o restante das partidas pro próximo vídeo, beleza? E daí o próximo vídeo eu faço a Liga Francesa e a última partida da Champions League da fase de grupos, que vai ser contra o Real Madrid. Então essa aqui vai ser a última partida desse vídeo. E vamos ver o que a gente vai aprontar aí, né, mano? A gente tem também que ganhar o título da Liga Francesa, não só o título da Champions League. Então vamos tentar conseguir esse título, mano, os dois títulos. E vamos colocar aqui o Asensio, Marco Asensio, pra gente começar jogando, dar uma chance pro cara. E vamos jogar com o time assim, mano. Assim não, vou usar aqui. Botar o Di Maria aqui. Belezinha, vamos com o time desse jeito. Paris Saint-Germain contra Giron para a última partida deste vídeo. E vai começar a partida, e agora é na nossa casa aí, o Parque des Princes. A casa do Paris Saint-Germain. Cara, eu nem vi se o Neymar já não tinha voltado de lesão, cara. Eu sou muito retardado, eu esqueci disso. Mas enfim, vamos jogar sem o Neymar de novo agora. E vamos ver depois se o Neymar não volta na próxima partida. Vou até dar uma olhada quantos dias ou meses falta para ele voltar e começa a partida. Vamos que vamos. Asensio, o garoto Asensio, e tentou o drible, não deu. E para quem ainda não percebeu, a ação já começou. Marco Asensio pro Cavani, lá vai Cavani. E passou de boa. Vamos, Di Maria, gol! Gol de Maria pro Paris Saint-Germain. Um golaço, olha ali. Diz que fui, não fui ali, ó. E vai, toma. Que pifada maravilhosa de Cavani. Que pifada maravilhosa de Cavani. Mas foi uma pintura. O Cavani é a bola. O Cavani a bola. Não vai pegar, não. Vamos botar pra área essa bola. Opa, já giramos. Ah, demorou pra passar. Vamos, Cavani. Vai. Passa, cara. Draxler aqui. E lá levou um girinho de novo. E já tomou no corte. Ih. Tá louco, mano. Tá louco. Agora é nosso ataque. Agora vai ser nosso gol. Tô vendo tudo. É o nosso gol saindo agora. Olha aí. Di Maria. Ah, não deu pra ele. Di Maria. Draxler. Cavani. Bateu. Pra fora, Cavani. Pra fora, não. Não, Cavani. Aí não dá, velho. Aí Cavani com a bola. Pro Draxler. Ah, pro Marco Asensio, o garoto. Tocou por cima. Errei. Não era pra bater assim. Não era, cara. Viajei. Agora foi de rateada. Que bolão de Maria. Lança lá em cima. Não, bica essa bola.
Daniel, que isso, rapaz? Mas que tá acontecendo com vocês? Vamos pro segundo tempo aí, que esse primeiro tempo foi deplorável. Foi deplorável esse primeiro tempo aí, mano. Cavani, Draxler, pro Cavani. Eita! Não foi falta, não, seu juiz. Capaz que foi, né? Não, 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 não. Ô, Daniel, avisa agora acerta, né? Isso, boa. Mandou a bola pro ataque. Rasguei, agora vai ser falta, quer ver? Não, agora que era pra ser sido falta, não foi. Tomamos o gol. Deplorável. Johnny, pra quem não sabe aí, mano, esse cara aí, lá na Master League lá do Dedeco, tá pintando e rodando, hein, mano. Esse é o cara aí, o Johnny, é ídolo do Dedeco, mano. É ídolo do Dedeco. Pra quem conhece aí, acompanha lá. É, o cara me meteu o gol, mano. Vamos, vamos, passou ali, passou Asensio, vai bater. Não, Asensio, não, não, não. Tá errando muito. Tá errando demais, Asensio. Não, Cavani pra cobrar aqui, mas vocês estão até louco. Vai ser de magia. Vai tocar lá na cabeça do Cavani. Vamos, Cavani. Vamos, Draxler, então. Draxler. Caramba, velho, não entra essa bola, não entra. Vamos lá, cara, temos que ganhar essa partida. Vamos ganhar essa partida. Olha aí, opa. Ah, seu juiz, até que enfim deu uma. Pelas barbas do profeta, mano. Vamos de Cavani, daqui mesmo. Será que vai, manos? Vamos tentar, então. Eu rateei muito. Eu rateei demais nessa cobrança. Eu apertei o direcional do Xbox aqui ao invés de apertar o analógico. Não sei porquê, mano. Goleirão, meu Deus, que defesa! Foi no susto essa, mano. Eu nem acreditei. E pode ser o último ataque. Vamos que vamos, amigos. Pode ser o último ataque. Pode ser o último ataque, pode dar bom. Pode dar bom, pode dar bom. Que Maria, dois dele! Gol! É ele, de magia! Que puxa, meus amigos, dois gols dele pra decidir o jogo! É o homem do jogo de magia! De perna direita que não é a forte dele! PSG 2 de Rom, UFCO 0 não, 1, né? Eles fizeram 1! Meu Deus, cara! Vamos rasgar agora, não vamos deixar eles chegar, né, mano? Esse jogo é nosso, vai acabar a partida. E vai acabar a partida. De Maria destruiu o jogo, mano. De Maria destruiu o jogo. Vai terminar. Vai terminar. E aí termina a partida. Que jogão, meus amigos. Que jogão. Que jogão. De Maria, o homem do jogo, cara. Como jogou bola esse cara. Meu Deus do céu, velho. E agora com essa vitória, nós fomos para segundo lugar. Eu acho que a gente já tava em segundo lugar, na verdade, né? Mas tamo lá, cara. Tamo a 2 pontinhos só do Bordeaux. Então, velho, tamo quase lá, velho. Tamo quase lá. Chegando na liderança. E o Neymar, cara. E o Neymar não voltou ainda, mano. Vai ficar até quando nessas, cara? Deixa eu ver se o Neymar não vai voltar, cara. Deixa eu ver, cara. Deixa eu ver se o nosso próximo vídeo vai ter Neymar ou não vai ter Neymar. O cara tá... Neymar voltou! O Neymar voltou, mano! O Neymar voltou e o próximo vídeo vai ter Neymar em campo. Vai ter a volta de Neymar. Então, mano, deixa o like nesse vídeo. Eu quero ver muito like. Uma meta aí de 200 likes, vamos ver se a gente consegue bater, porque, cara, eu quero muito que vocês comentem e deixem gostei pra me motivar a continuar trazendo essa série aqui no canal, beleza? Gurizada, então é isso aí, se inscreva no canal se vocês não conheciam ainda, também sigam lá no Twitch, o link vai estar aqui na descrição, que é lá onde eu tô fazendo as lives agora de MyClub e de outras coisas também, e batendo papo com vocês, beleza? É só ir lá no Twitch. Se vocês não tiverem conta, dá até pra conectar com o Facebook de vocês. É só vocês entrarem lá e apertar no coração, no canto da tela lá do
canal Notec Games. Beleza, gurizada? Então é isso aí. Forte abraço a todos. Nos vemos no próximo vídeo. Falou! Fui!